Olá, estamos de volta com mais uma edição do repórter NBR e as notícias do governo federal. Governadores de todo o país estão em Brasília para discutir a renegociação das dívidas dos estados com a União. Vamos conversar mais uma vez com o repórter Paula Salve que acompanha a reunião lá no Palácio Planalto. Paulo, quais são suas informações? Olá, Leandro. Boa noite, boa noite a todos que nos assistem na TV NBR. Bom, Leandro, aqui no Palácio do Planalto a reunião ainda continua entre o presidente exercício, Michel Temer, e os governadores. Mais cedo, os governadores também passaram pelo Ministério da Fazenda, onde estiveram reunidos com a equipe econômica do ministro Henrique Meirelles. E pela manhã, outra passagem obrigatória foi pela residência oficial do governador do Distrito Federal, Rodrigo Hollenberg, e... Este encontro com todos os governadores foi fechado uma pauta comum que seria discutida durante o dia pelos governadores com o governo federal e também seria trazida aqui para este encontro com o presidente em exercício Michel Temer. E já existe mesmo sem ter terminado a reunião uma notícia que foi publicada pela equipe de comunicação do presidente em exercício Michel Temer nas redes sociais que a renegociação da dívida dos estados com a União vai seguir o seguinte tema. Nos próximos seis meses, a partir do mês que vem, vai ter uma carência total, ou seja, os estados não vão pagar mensalidades da dívida pública para a União. A partir de janeiro do ano que vem, até julho de 2018, ou seja, 18 meses, essa mensalidade, essa prestação mensal, vai ser recomposta com cerca de 5,5% ao mês até chegar, até se chegar em julho de 2018 com essa mensalidade, essa Prestação mensal inteiramente recomposta em 100%. Bom, esse foi um acordo que ocorreu a partir dessas discussões que se desenvolveram aqui em Brasília nesta segunda-feira, mas na verdade as reuniões vêm ocorrendo há algumas semanas desde que o presidente Exercício Michel Temer assumiu o poder em maio. E esta reunião aqui em Brasília, para selar esse acordo, era importante na medida em que o Supremo Tribunal Federal de dois meses atrás deu um prazo que se encerra na segunda feira da semana que vem, 27 de junho, para que os governadores e a União chegassem a um acordo em relação à renegociação da dívida dos estados. Isso ocorreu porque o Supremo Tribunal Federal concedeu no primeiro semestre deste ano a maioria das liminares ocorreram em abril, 11 decisões provisórias que permitiam aos estados o pagamento de juros simples, né, essa dívida com a União e não juros compostos, que são juros sobre juros, que vinham sendo colocados em prática desde o fim da década de 90 e também são utilizados por todo o sistema financeiro nacional em qualquer operação bancária, como por exemplo, em empréstimos para pessoas físicas e para pessoas jurídicas, empresas. Os estados entraram com essas liminares no STF argumentando que houve uma queda na arrecadação principalmente no ano passado e no os primeiros meses deste ano e por conta disso não tinham dinheiro para pagar as mensalidades da dívida pública com a União. Se pensou numa proposta intermediária que foi discutida nessas últimas duas semanas. Os estados queriam uma carência de 24 meses, uma suspensão imediata do pagamento da dívida por dois anos. Para o governo isso não era interessante porque a perda de arrecadação seria grande. Então chegou a essa proposta que já foi divulgada nas redes sociais. Como eu falei anteriormente, e daqui a pouco vai ser esmiuçada numa entrevista coletiva aqui no Palácio do Planalto, provavelmente pelo ministro da Fazenda, Henrique Meirelles. E daí a expectativa é qual governador pode ser o porta-voz desses governadores que participam desse encontro, dessa reunião com o presidente Exercício, Michel Temer, aqui no Palácio do Planalto. Volto com você no estúdio, Leandro. Obrigado, Paulo, pelas informações. Bom trabalho. E a balança comercial da terceira semana de junho registrou um superávit de 974 milhões de dólares, resultado de exportações no valor de 3 bilhões e 900 milhões de dólares, e importações de 2 bilhões e 900 milhões de dólares. No ano, as vendas externas brasileiras já totalizaram 83 bilhões de dólares e as compras 61 bilhões de dólares, gerando um superávit de 20... 22 bilhões. Os dados foram divulgados hoje pelo Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços. E hoje em São Paulo, o ministro das Relações Exteriores, José Serra, se reuniu com empresários de diversos setores da indústria brasileira e falou sobre a política e planos de comércio exterior. Esse trabalho de comércio exterior é com o empresário, que é quem exporta, e ao mesmo tempo é com a sociedade, porque é emprego. O que a gente tem que fazer com a economia? Gerar emprego. Gerar renda e gerar emprego. Essa é a questão elementar. A taxa de progresso técnico numa economia depende do volume de investimento. Uma economia que não investe não absorve nova tecnologia. Faltam menos de cinco meses para as provas do Exame Nacional do Ensino Médio. A nota do Enem é usada para ter acesso à educação superior. Um sonho para muita gente. E que para se tornar realidade precisa de dedicação. Só a redação vale mil pontos. Mostrar que sabe português e interpretar informações, desenvolver argumentos de acordo com o um tema. A redação avalia o aluno de várias maneiras e é motivo de sobra para os candidatos que estão se preparando para fazer o Enem ficarem alertas. A minha maior preocupação é porque eu não sei muito abordar o tema. Eu queria saber com as dicas da professora, eu queria saber mais abordar o tema para que minha redação fique mais produtiva. É muito importante a redação porque ela está bastante na atualidade. Esses temas também valem muito para a redação. E toda essa preocupação tem capacidade para causar esse efeito. Encher uma classe inteira de cursinho em pleno final de semana para aulas de preparação sobre o tema. Toda essa dedicação não é à toa, já que a redação pode ser decisiva para o resultado final no exame. A redação, além de ser. É eliminatória, né? ou seja, sem a nota mínima de redação, o candidato está reprovado, independentemente do desempenho que essa pessoa tenha tido na parte objetiva. Além disso, a redação é classificatória, que ainda que a pessoa tenha tido um desimento um desempenho apenas médio, né, mediano, na parte objetiva, se ela consegue compor uma boa redação, fazer uma redação lógica, clara, com defesas contundentes né, da, da argumentação, ela consegue uma nota excelente em função disso. A prova de redação do Enem vale mil pontos, 200 para cada uma das cinco competências avaliadas. No ano passado, o tema foi a violência contra a mulher na sociedade brasileira. 104 estudantes alcançaram a nota máxima. Faltando cerca de cinco meses para a prova, o estudante Leonardo, de 20 anos, está no cursinho de redação para superar as dificuldades e conquistar uma vaga no curso de Direito na Universidade de Brasília. O número de pessoas que têm dificuldade em redação é grande, não é pouco. Então saber fazer uma boa redação já faz uma boa diferença na, na, na prova, já, já melhora a tua colocação bastante. Os estudantes também têm à disposição uma ferramenta de graça criada pelo Ministério da Educação para ajudar na preparação. É a Hora do Enem, uma plataforma na internet. Além de oferecer simulados e ajudar na montagem de um plano de estudos, o espaço conta com vídeoaulas e um programa de TV. Com dicas e conteúdos de várias áreas, inclusive sobre a redação. Redação, hora de escrever. Mas não basta expor fatos, tem que argumentar. Não é um bicho de sete cabeças, os temas são simples, a, a construção é simples, as exigências não são muito grandes. Não são muito grandes. As exigências de concursos públicos são bem maiores que as do Enem, do PAS e do vestibular também são bem maiores. A, a, a cobrança maior é de conteúdo, mais do que de forma, mais do que de estrutura, é de conteúdo. E por falar em educação, termina hoje o prazo para os pré-selecionados no ProUni apresentarem nas instituições de ensino os documentos que comprovem as informações prestadas na hora da inscrição. O programa Universidade para Todos oferece, oferece nesta edição mais de 125 mil bolsas de estudo em 901 universidades particulares. O resultado da segunda chamada sai no dia 27. Quem não for selecionado pode ainda participar da lista de espera de 8 a 11 de julho. Outras informações no endereço siteprouni.mec.gov.br Todo ano, boa parte dos alimentos produzidos para o consumo humano se perde ou é desperdiçada, segundo a Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, a FAO. Isso representa mais de um bilhão e meio de toneladas, e o desafio é reduzir esse desperdício. É o que você vai conferir agora na reportagem da nossa equipe de São Paulo. O que você mais gosta de comer? aqui e batata a comida daqui é boa, o que você acha? É boa. É, já deu para ver que tá gostoso. O cardápio do dia tem arroz, feijão, estrogonofe, batata palha. Dá até água na boca. Mas vamos voltar um pouquinho no tempo para descobrir de onde vem boa parte dessa comida. Tudo começa aqui. É o centro de armazenagem e distribuição do Mesa Brasil Sesc, em São Paulo. O projeto começou há 13 anos. Só em 2015 foram distribuídas mais de 30 mil toneladas de alimentos, atendendo 1 milhão e 600 mil pessoas por dia. E são mais de 3.550 doadores de alimentos. Entre indústrias, distribuidores, atacadistas, redes de supermercados, produtores rurais e por aí vai. Tudo que está aqui, tudo que passa pelo Mesa Brasil seria ou incinerado ou iria para o lixo diretamente. Então, o trabalho do Mesa Brasil é justamente isso: não deixar que alimentos bons vá para o lixo, e sim para a mesa de quem precisa. Unidades do SESC de todo o estado buscam as doações. Tem até câmara frigorífica para garantir que nada vai se perder. E tudo vai para instituições sociais, como creches e asilos. Todo dia, cerca de 10 caminhões retiram 12 toneladas de alimentos aqui do centro de captação e armazenagem do Mesa Brasil SESC. Hoje, por exemplo, tem alface, mamão, abóbora, tomates, carola. Fernando, para onde que vai todo esse alimento doado aqui? Essa doação vai para a instituição CCA Italianos, que é de crianças e adolescentes. Fica no bairro do Bom Retiro. Agora sim a gente vai mostrar de onde é aquele prato gostoso lá do início da reportagem. O trajeto até o centro da criança e adolescente italianos é de mais ou menos 5 quilômetros. A equipe confere a lista de produtos e guarda tudo no lugar correto. O centro oferece oficinas no contraturno da escola para jovens de comunidades carentes do bairro. A gente atende aqui é 300 crianças diariamente, todos os dias. É no contraturno da escola. A faixa etária que a gente atende é de 6 a 14 anos. Trabalho de formiguinha. Para ajudar a mudar um quadro mundial. A estimativa da Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, FAL, é que mais de um bilhão de toneladas de alimentos são desperdiçadas todo ano. Isso também tem impactos nos recursos naturais. E por isso o Ministério do Meio Ambiente estuda a elaboração de diretrizes que vão guiar o trabalho nessa área pelos próximos anos. Nós estamos trabalhando em ver como é que nós podemos fomentar iniciativas e, nós próprios, como Ministério do Meio Ambiente, ajudar é, iniciativas que contribuam. Para o uso mais sustentável dos recursos, para uma produção mais sustentável em vários setores. No Brasil, nós temos essa cultura né, tão inadequada ainda de comprar demais, muito mais do que nós precisamos, de preparar alimento em demasia e acabamos jogando muita coisa fora. Então, se nós pensarmos em tudo, quanto que a gente está desperdiçando e quantas pessoas poderiam se aproveitar, aproveitar esses alimentos, então, na realidade, todos ganhariam, meio ambiente, economia e as pessoas. E nós ficamos por aqui. Você pode acompanhar as notícias do governo federal às 7 da noite na Voz do Brasil e também às 8 da noite no Jornal NBR. Não deixe de acompanhar ainda as novidades do governo federal em nossas redes sociais.